É isso aí, a você que está nos acompanhando nas nossas redes sociais, Giripoca da Positiva, no YouTube, no Facebook e também no Instagram. Hoje, sábado, 22 de janeiro do ano 2022, estamos mais uma vez aqui no Rio Araguaia, BR-153, divisa do Pará com Tocantins, onde está acontecendo os trabalhos de construção da ponte sobre o Rio Araguaia. Olha aí o pessoal trabalhando forte e firme neste sábado. Estão preparando ali a ferragem do apoio de número 21, estão fazendo o bloco sobre as estacas. E a você ligado com a gente, compartilhando sempre aí os nossos vídeos, nosso link no nosso canal no YouTube, os nossos agradecimentos. Estamos aí rumo aos 15 mil inscritos. Um abração pessoal na Paraíba, nos acompanhando, pessoal no Rio Grande do Norte, pessoal em Alagoas. Um abraço aí. Quero mandar um abraço especial para o garotinho de apenas 6 anos, que é fã do Giripoca. Aí, galera, que é fã do Giripoca, é o Caleb, rapaz. O Caleb tá lá em Imperatriz. O Caleb, que é sobrinho aí do nosso amigo Isanias. Ele que trabalha no rebocador aí da Flipes, né? É isso aí. Alô, Caleb. O Caleb fez aniversário esses 2 dias atrás aí. Parabéns, Caleb, feliz aniversário, que o Papai do Céu te dê muitos e muitos anos de vida, muita saúde, muita felicidade. É o Caleb, tá lá em Imperatriz, ligado com a gente, acompanhando as nossas redes sociais. O garotinho tem apenas 6 anos de idade, viu? Mas tá por dentro de tudo que acontece, acompanhando essa obra magnífica da obra de construção da ponte sobre o Rio Araguaia, aqui na BR-153. E a galera está trabalhando forte e firme aí, ó. Preparando aí toda a ferragem para que possa ser feita aí a concretagem do bloco e depois ser feito aí a questão do pilar, né? Olha aí, ó, as imagens aí dos pilares. E a você nos acompanhando, toda a galera aí, que Deus abençoe, que Deus proteja, dê um bom dia de trabalho hoje, sábado. E a gente só tem que agradecer a Deus pela vida, né? E a galera forte e firme ali, aí tem uma equipe boa ali, ó. Equipe boa mesmo, preparando toda a ferragem, montando ali toda a estrutura do bloco, do apoio 21, né? Pra que possa seguir aí depois do bloco, aí vem a questão dos pilares, né, Giripoca? E aí, pra vocês entenderem aí, ó, que aqueles blocos ali, ele já é mais alto do que lá o do 20, ó. O do vão central aqui, esses 4 pilares do vão central aqui, eles é um pouco diferente. Aqui está o pessoal da máquina da KCC. Eles estão preparando, botando todos os detalhes aí, encostaram a balsa. Eles estão ali alinhando ali, né? Onde que será feito aquela o apoio de número 22, aqui já do vão central, viu? As estacas aqui serão 4 estacas, 4 estacas com 2 metros de diâmetro, viu? Serão bem grande mesmo. E daqui eu tô vendo lá a bloca lá, ó. A cabeça da bloca lá, bicho, é grande, viu? É a que vai furar aí o apoio de número 22 do vão central. Então vocês nos acompanhando, compartilhando aí em nossas redes sociais. Ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, tá? Deixa o seu like aí, ativa os sininhos para chegar notificações. E lembrando que está previsto a vinda do presidente Jair Messias Bolsonaro e Tarcísio de Freitas agora para o dia 4 de fevereiro aqui em Xambeuá, visitar a obra de construção da ponte sobre aqui o Rio Araguaia, tá? Muito bom a vinda do nosso presidente da nossa região, vamos recebê-lo de braços abertos, será bem-vindo o ministro Tarcísio de Freitas e também o presidente Jair Messias Bolsonaro. Está previsto a agenda marcada para o dia 4 de fevereiro, né? Se não acontecer nenhum imprevisto. O presidente também anunciou em sua live agora do dia 20, não foi, Giripoca? Que irá iniciar, alô pessoal aí da região aí da Belo Monte, no Rio Tocantins, que irá iniciar o trabalho da ponte sobre o Rio Xingu, tá? Ainda este ano. Acredito que agora, no primeiro semestre já, essa é a previsão de começar a obra de construção da ponte sobre o Rio Xingu. E será muito bom. Aí é o presidente Jair Messias Bolsonaro, Tarcísio de Freitas, acabando com a festa das balsas. Menino, olha aí, ó. A galera aí, ó.
Abração para o Cássio, JTA Rios, pessoal do Refocador aí, ó. Trabalhando firme e forte. É isso aí, entendeu? Bolsonaro tá acabando com a ferra da festa das balsas e tirando a mamata de muitos. É isso aí, gente. E desse lado aqui, ó, o pessoal voltaram a máquina da KCC, o pessoal da KCC Fundações Especiais. É o apoio de número, ali é o 25, né, Giripoca? Rapaz, esse apoio de número 25 aí, ele tem novela, viu? É, como se diz, já quebrou bloco aí no fundo do rio e tal. E eles estão, voltaram novamente para finalizar, para dar mais um reforço. Estão, acho que pondo mais uma estaca, né, Giripoca? E aí você tá vendo, ó, a perfuração aí, do apoio número 25. Então, finalizando aí, é uma obra magnífica, uma obra de suma importância para o nosso Brasil. É isso aí. Ali as estacas do apoio de número 24, né, Giripoca, ali? É isso? É, 24 ali, que aí será 23 ali, é isso. Tá com 8 estacas também. Você vê que eles já colocaram a iluminação lá, ó, que eles trabalham também à noite. Mas aí hoje a equipe está concentrada só naquele lá. Então você ligado com a gente, compartilhando aí a velocidade das águas do Rio Araguaia. A correnteza está forte. E nós acompanhando com exclusividade aqui, você vê no nosso canal no YouTube Giripoca da Positiva. Goiano, pode ir para lá, Goiano. Se nós por aí lá perto daquele pilar lá. Se nós tiver como chegar lá perto daquele pilar para me filmar. Ah, beleza. Goiano tá com medo das boias aqui, porque tem umas boias aqui dentro d'água e tem uns cabos de aço. A gente tem que ter cuidado, né? Porque senão pode bater aqui nos cabos de aço. É isso aí. Um abração pro nosso amigo Joel Silva, do canal BR-319 aí no Amazonas. Um abraço, garoto. Um abraço nosso amigo Márcio Ribeiro. Tá lá em São José dos Campos, São Paulo. Olha aí, ó. Esse trabalho é magnífico. Trabalho de perfuração sobre as águas do Rio Araguaia. BR-153, divisa do Pará com o Tocantins. Tem um inscrito aí que ele falou que a BR-153 não passa no Rio Araguaia, não. Amigo, aqui é a BR-153, tá? É a Belém Brasília, conhecida como Transbrasiliana. Valeu, meu amigo. Pessoal aí da KCC. Um abração para o Adésio, né? O Daniel. O pessoal aí nos acompanhando da KCC. Olha lá, ó. É isso aí, gente. Vocês ligaram com a gente no nosso canal. O trabalho continua a todo vapor. Essa obra foi iniciada em abril de 2020, com previsão de entrega para setembro de 2022. Avança, meu Brasil!